lá, abriu o jogo pro jogador. René acabou deixando pra cá e tentou o chute, deu certo porque acabou pro Portuga, bateu firme e golaço! Gol do Barueri! E Portuga, num chute cruzado, entrou no ângulo do goleiro Bruno Marques. Felipe Júlio, Fernando, bateu! Portuga para o Barueri, com 20 minutos de jogo, escanteio batido, o Barueri tocou 3 vezes na bola, posição legal, e o Portuga mandou para o gol e faz 1-0 para o Barueri. Para o Williams, Portuga, ele correu, lutou, conseguiu ainda ganhar a bola, agora sim para o Williams, certo, lá pela esquerda, chegou com perigo, levou a bola.
Tem a mesma formação com dois zagueiros, né, e os dois atacantes na frente. Você, Jota. Olha o Portuga chegando aqui da linha de fundo. Colocou para a área. Olha o Portuga. Foi na bola. Bola metida para o Henrique. Chegou Portuga. Lateral para a equipe do São Paulo. Ainda o Portuga. Vai chegando aqui o Caio.